Vai gastar pra nariz. É turismo, eu acho, né? É Gran Turismo. Nossa senhora, mano. Top, tá? Bagulho louco, hein? Turbo S. É, a M3 vai ser fazendo um braço, tá? Nossa. Vamos, Jaguarzão. É fitar. Família, olha que cor louca, mano. Vermelho sangue, M5 Competition. Nossa, mano. Muito mala, mano. Meu Deus do céu. Ó, pista dourada M. Mano, mala demais, ó. Paralama com a saída ali de ar, tá ligado? Mano, que nave, tio. Isso é louco, mano. Mala demais, né? Essa é a brava. Partiu pra arrumadinha. Olha essa porra, rapaziada. Que bagulho diferenciado, mano. Ó, tudo na terra. Maverick, na verdade, foi mal, família. Maverick. Brabo, hein, mano. Esse vai ser